Nós estamos nos aproximando do Natal, do Ano Novo. E nesse momento eu gostaria de estar desejando do meu fundo do coração aos meus colegas deputados, deputadas, a cada servidor desta casa e a cada família desta população querida do nosso estado do Rio de Janeiro, um Natal de muita paz, de muito amor, de muita harmonia e que 2024 chegue feliz, com prosperidade, com muito desenvolvimento, com muita geração de emprego e renda para todos vocês. Um Feliz Natal e um próspero Ano Novo para todos.